E com vocês, hoje eu vou gravar um vídeo mostrando minha geladeira de brinquedo que eu mesma fiz. Então, se vocês querem ver, não sai daí, vem? Então, vamos lá. Começando aqui em cima. Aqui tem essa latinha, que não tem nada dentro, tá? Então, eu não vou nem abrir. Aqui tem essa cestinha, que tem esse biscoito. Eu fiz de papel, aqui dentro tem um biscoito de verdade. Não de verdade, né? De brincadeira, de papel. Tem suco de uva. Aqui, ó. Tá focando pra vocês verem. Aqui tem suco de laranja. Aqui. Acho que não tá focando, né, gente? E a cestinha. Eu coloco aqui dentro dessa cestinha. Que é a parte de cima da geladeira. Vamos pra parte de baixo. Aqui eu encapei ela, né? É de papelão. Eu encapei ela com papel. Aí tem esses coraçãozinhos. Aqui eu fiz tipo uma... pra deixar fechado. Aí aqui tem fitinha. Aí você abre aqui. Aí abre aqui. A minha geladeira. Aqui tem uma garrafinha de água. Aqui tem pão de papel. Aí tem um ovo ali. Aqui tem uma panela de arroz. Aqui tem outra panela de feijão. Esse arroz e esse feijão é que sobrou do almoço. Aqui eu coloco tudo aqui. O feijão aqui. O arroz aqui. Aqui tem manteiga. Aqui tem presunto e mussarela. Aqui tem carne de massinha. E é isso, a geladeira. Eu fecho aqui. Eu coloco ela em cima de um banquinho pra ficar mais alto pra mim, né? Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Tchau.